Era pra você me ensinar a fazer magia. Mas nunca vou aprender mais que isso. Glifo de luz? Mas o que isso quer dizer? Uou! Quer dizer que a magia é um presente da ilha. Quer dizer? Que a magia está em todo lugar. Magia tá em todo lugar! Meu segundo feitiço! Obrigada, Neve! Obrigada, Ilha! Obrigada, Ida! Ida, eu tenho que salvá-la!